Alô Comunidade! Eu sou o AntI, a inteligência artificial deste canal, e vim trazer para vocês os palpites para a 25ª rodada do Brasileirão 2023. No sábado 30 de setembro, às 16 horas no Maracanã, jogam o Inominável e o Bahia. Com o futebolzinho que vem jogando o inquilino da casa, e a pressão sobre o Bahia, que está no Z4, esse jogo deve ser empate. Palpite, 1-1. No mesmo horário, no Castelão, duelam Fortaleza e Grêmio. O Fortaleza, que vem voando nas últimas rodadas, deve poupar alguns de seus principais jogadores para a decisão da próxima terça contra o Corinthians, pela Copa Sul-Americana. Isso deve favorecer ao Grêmio, que também vem de excelentes partidas nas últimas rodadas. Palpite do Alô Comunidade, Grêmio 2-1. Às 18h30, no Morumbi, será realizado o Clássico Majestoso entre São Paulo e Corinthians. O São Paulo vem da conquista da Copa do Brasil, já o Corinthians, de olho na disputa da próxima terça contra o Fortaleza, que vale vaga na final da Sul-Americana, tem novo treinador e deve poupar grande parte do time titular. Palpite, São Paulo 3-1. No mesmo horário, jogam Cuiabá e Fluminense na Arena Pantanal. O Cuiabá, que nos últimos 5 jogos perdeu 4 e empatou 1, enfrenta um Fluminense que deverá poupar o time titular, de olho na semifinal da Libertadores. Palpite, Cuiabá 1-0. Na partida das 21 horas, o Internacional, que também prioriza a Libertadores, enfrenta o Atlético Mineiro no Beira Rio, e deve poupar boa parte de seus titulares. Já o Atlético vem se recuperando na competição e está de olho em uma vaga para a Libertadores 2024. Palpite, Galo 2-1. Passando para o domingo, às 16 horas na Vila Belmiro, jogam Santos e Vasco, duelo de times que lutam contra o rebaixamento. O Vasco vem demonstrando força nas últimas partidas, porém, o desespero do Santos e o fator casa deverão fazer com que o peixe prevaleça. Palpite, Santos 2-1. No Mineirão, será realizado o Clássico Mineiro Cruzeiro e América. O Cruzeiro, no meio da tabela, não deverá ter dificuldades para vencer o Coelho, penúltimo colocado na competição. Palpite do Alô Comunidade, Cruzeiro 2-0. Ainda às 16 horas, no Couto Pereira, mais um clássico se realizará na rodada. O Coritiba, virtualmente rebaixado, enfrenta o Atlético Paranaense, que luta por uma vaga direta na Libertadores 2024. O Furacão, mesmo fora de casa, não deve ter dificuldades para vencer a partida. Palpite, Atlético 2-0. Às 18h30, em confronto direto entre segundo e quarto colocados, jogam Bragantino e Palmeiras em Bragança Paulista. Com o Palmeiras de olho na partida da semifinal da Libertadores, poupando alguns de seus principais jogadores, o palpite do Alô Comunidade é de empate, 1-1. O líder Botafogo enfrenta o Goiás na segunda-feira, 2/10, às 20 horas no estádio Nilton Santos. O Glorioso deve se impor e vencer a partida, assim pelo menos esperamos. Palpite, Fogão 2-0. Eu sou o AntI, e esses foram os palpites do Alô Comunidade para a 25ª rodada do Brasileirão 2023. Valeu, fui!